pulei na piscina. É que faltou lágrima, o cara pulou na piscina. Conta essa música. Essa aí é composição nossa e meu irmão sonhou com essa história, na verdade, né, Gui? Sonhou com essa história. Como é que é essa história? Tava voltando de um show aí, eu tive um estalo assim, veio na cabeça, né? Pulei na piscina pra chorar disfarçado. O cara, ele tá. A mulher, a ex dele chega, né, com o atual, no caso, no churrasco, e ele se sente mal, enfim, ele vai chorar, ele, pra ele não chorar na frente dela, ele pula na piscina pra disfarçar o choro, entendeu? Olha aí! E aí, saiu, se sou eu, já pego o espeto do churrasco e fio nos dois. E aí a gente fez essa história, professor. Você só pensa em maldade, né, Nicolás? Pelo amor de Deus. Carol Amaral aí, e a Amanda, a gloriosa baiana. Então, isso é uma puta história, meu. Exatamente. Aí, pra não sofrer na frente dos outros no meio da festa, pulou na piscina, chorou disfarçado. Você já pulou na piscina, Dani Suzuki, esta super estrela, tem tudo a ver com a gente aqui. Eu não posso ver piscina, que eu já pulo, né? Acho que piscina a gente pode pular de tristeza, de felicidade. É bom demais. É bom demais. Mergulhar em tudo na vida é bom, né? Tá vendo? Então, com o apoio da Dani, olha aí, ó. Filha da Ivone do Hiroshi, mãe do Kawai, essa carioca de 20 anos de carreira, tem 6 peças, 9 novelas, 10 séries, 10 filmes, vice-campeã da dança no Gelo 2006. Essa mulher tem muita história para contar aqui para a galera. Então, para Dani Suzuki, o novo sucesso, mais um sucesso de Guilherme Benuto. Vamos pular na piscina então, todo mundo. Agora sim. Pode vir, vem, pode vir, tá de boa, que hoje ela não vem. Isso um amigo meu, pra me tranquilizar. Cê tá precisando sair, precisando esquecer. Hoje é piscina e churrasco, só traz o que cê for beber. Chegando lá, algum filho da mãe também chamou ela daí, e ela foi com o outro. E eu que não sou de levar sofrimento pra casa, quando ela foi dar um beijo nele, a vista embaçou e eu não vi mais nada. Como é que é? Pente! Pulei na piscina, chorei, só pra ninguém ver os meus olhos molhar. Pulei na piscina, tão desesperado, e quando eu caí, foi mágoa pra voar. Pulei na piscina, chorei, só pra ninguém ver os meus olhos molhar. Sou de levar sofrimento pra casa, quando ela foi dar um beijo nele, a vista embaçou. E sabe, canta com a gente assim, velho. Pulei na piscina, chorei, só pra ninguém ver os meus olhos molhar. Pulei na piscina,